Boa noite, pessoal. Vamos continuar o estudo da trigonometria, vendo agora a redução ao primeiro quadrante. Nós vamos calcular o seno e o cosseno de qualquer ângulo no segundo, terceiro e quarto quadrante, achando o simétrico dele no primeiro quadrante. Então, vamos supor que eu escolha aqui um ângulo de, pegando em número, um ângulo de 135 graus. De 90 para 135, a gente anda 45, não é? Então, o ângulo de 135, ele é simétrico ao ângulo de 45 no primeiro quadrante. Então, ele vai ter o mesmo valor do seno e do cosseno. Só que o seno, ambos são positivos e o cosseno, ele vai ser negativo, tá? Então, ao invés de pegar um ângulo, eu pego um ângulo qualquer X. Para nós acharmos o simétrico desse ângulo X no segundo quadrante, no primeiro quadrante, é só eu fazer o seno de 180 menos X. E o cosseno a mesma coisa, só que o cosseno no segundo quadrante ele é negativo. Então, a gente tem que colocar o sinal negativo. Então, vai ser menos o cosseno de 180 menos X. Agora, se eu escolher um ângulo no terceiro quadrante, eu tenho que achar o simétrico dele aqui no primeiro quadrante. Então, como que eu vou fazer para achar o simétrico dele? É só eu pegar, como o seno e o cosseno ambos são negativos no terceiro quadrante, eu coloco menos e menos, faço seno de x menos 180 e acho o simétrico dele, menos o cosseno de x menos 180. Tá? Agora, se eu pegar um ângulo no quarto quadrante, para mim achar o simétrico dele aqui no primeiro quadrante, basta eu pegar o seno, ele é negativo no quarto quadrante. Então, menos seno de 360 graus menos x. O cosseno, ele é positivo, né? Então, cosseno de 360 menos x, tá? Vamos ver um exemplo aqui, ó. Eu quero que você calcule o seno de 240 e o cosseno de 240. 240 é maior que 180, menor que 270. Então, ele tá no terceiro quadrante. Então, nós vamos fazer menos seno de 240 menos 180, né? Vai ser menos o seno de 240 menos 180 dá 60 graus. Então, vai ser menos seno de 60 é raiz de 3 sobre 2. Então, menos raiz de 3 sobre 2, tá? Cosseno de 240 negativo também, né? Porque no terceiro quadrante ambos são negativos. Cosseno de 240 menos 180, que vai ser menos o cosseno de 60. Cosseno de 60 vai ser menos, cosseno de 60 é 1/2, menos 1/2. Certo? Fácil, né? Agora, o seno de 135. 135 é maior que 90, menor que 180. Então, é só fazer seno de 180 menos 135. Que vai ser o seno de 45, que vai ser raiz de 2 sobre 2, né? O seno de 135 tem o mesmo valor do seno de 45, que é raiz de 2 sobre 2. O cosseno no segundo quadrante é negativo. Então, vai ser menos cosseno de 180 menos 135, que vai dar menos cosseno de 45. Cosseno de 45 tem o mesmo valor do seno, então, vai ser menos raiz de 2 sobre 2, tá? Agora, vamos para o seno de 300 graus. 300 graus, ó, é maior que 270, menor que 360, né? Então, é o quarto quadrante. Quarto quadrante, o seno é negativo. Então, vai ser menos o seno de 360 graus menos 300 graus, que vai dar menos o seno de 60 graus, que vai ser menos raiz de 3 sobre 2.
Cosseno no quarto quadrante é positivo, né? Então, cosseno de 360 graus menos 300, que vai dar cosseno de 60, que é 1 meio, né? Cosseno de 60, 1 meio. Vamos agora passar para a definição da tangente. O que que é a tangente? A tangente é essa reta aqui, ó, paralela ao eixo do seno, tá? E ela tangencia o ciclo trigonométrico, ou seja, ela encosta aqui. Então, se você quer achar o valor da tangente de um ângulo, ó, vamos supor que, vamos escolher aqui um ângulo alfa, alfa 1. A tangente dele vai ser esse valorzinho aqui, ó. Tá certo? Você viu que aqui tá no primeiro quadrante, nós temos aqui o zero, para cima do zero é positivo, para baixo do zero, negativo. Então, a tangente aqui no primeiro quadrante é positiva, tá? Vamos agora pegar um ângulo alfa aqui, alfa 2, no segundo quadrante. Então, eu quero o valor dele aqui, ó. O valor da tangente vai ser aqui. Tá vendo que a tangente aqui tá para baixo do zero? Então, no segundo quadrante, a tangente é negativa, tá? Agora, vamos pegar um no terceiro quadrante. Pegar aqui, ó. Um alfa 3. Então, tangência traçando aqui. Aqui é o valor da tangente desse ângulo aqui, para cima do zero de novo. Então, no terceiro quadrante, a tangente é positiva. Vamos agora no quarto quadrante, aqui o quarto quadrante, ó. Vamos pegar um ângulo aqui, alfa 4, né? Então, o valor dele, da tangente, vai ser aqui, ó. Tá vendo? Para baixo do zero. Então, no quarto quadrante, a tangente também é negativa. Então, vimos agora os valores do sinal da tangente, né? No primeiro, segundo, terceiro e quarto quadrante. Segundo, quarto quadrante, ela é negativa. Primeiro e terceiro, ela é positiva. Nós temos uma regrinha para ver os sinais dos três, que é setar com mais. Setar com mais, um, dois, um, três, um, quatro. Então, com essa regrinha, ó, se você decorar, você tem o valor do seno onde ele é positivo no primeiro e no segundo quadrante. Então, significa que no terceiro e no quarto, o seno é negativo. Nós temos que a tangente é positiva no primeiro e no terceiro quadrante, significa que no segundo e no quarto ela é negativa. E o cosseno é positivo no primeiro e no quarto quadrante, então no segundo e no terceiro ele é negativo, tá? É uma regrinha que se a gente decorar, fica sabendo os sinais sem precisar ficar olhando no ciclo trigonométrico toda hora, tá? Então, essa é a definição da tangente através do desenho do ciclo trigonométrico. Vamos ver o valor da tangente numericamente, ó. Vamos calcular aqui o valor da tangente. Então, eu tenho aqui a tangente. Se eu traçar, quero achar o valor dela desse ângulo alfa aqui, ó. Então, o valor da tangente vai ser aqui, né? Essa aqui é a tangente. Então, esse segmento daqui até aqui é a tangente. Daqui até aqui, eu tenho o raio do ciclo trigonométrico, que é 1, certo? Aí, eu pego um ponto P aqui qualquer, daqui até aqui, ó. Eu tenho que esse pedacinho aqui é o cosseno, e tem que esse pedacinho, ó, aqui ele é o seno. Então, ele tem o mesmo valor do seno aqui. Então, aqui também é seno. Tá dando pra ver aqui que você tem dois triângulos? Esse triângulo aqui, menor que o ângulo de 90 dele. E temos este triângulo aqui maior aqui o ângulo de 90 graus, tá? Então, eu tenho que esse ângulo aqui é comum dos dois triângulos, do menor e do maior, e tenho que esse ângulo aqui é de 90, aqui também é de 90. Então, nós já temos dois ângulos iguais nos dois triângulos. Então, isso quer dizer que este ângulo aqui e este aqui também são iguais. Então, nós temos dois triângulos semelhantes.
Como eu tenho dois triângulos semelhantes, eu posso montar lados proporcionais. Então, eu tenho que essa tangente aqui, ó, nesse triângulo maior, eu tenho que o valor da tangente está para esse, que a tangente aqui é um cateto, né? Esse 1 aqui também é outro cateto. Então, eu posso pegar que essa tangente está para 1, o valor da tangente está para 1. Assim como eu peguei esse cateto para esse cateto, eu pego esse cateto para esse cateto. Esse cateto é o seno, esse cateto é o cosseno. Então, é o seno pelo cosseno. Tangente dividido por 1 é tangente, que é igual ao seno pelo cosseno. Então, a definição da tangente é o quê? É o seno dividido pelo cosseno, tá? Vamos calcular aqui agora, então, a tangente dos ângulos de 30, 45 e 60 graus. Nós já temos aqui o seno, o valor do seno e do cosseno. Vamos achar a tangente, ó. Então, eu tenho que a tangente de 30 graus vai ser o seno de 30 graus dividido pelo cosseno de 30 graus, né? Então, eu tenho o seno de 30 é 1 meio. Cosseno de 30 é raiz de 3 sobre 2, né? Então, eu tenho divisão de fração aqui, eu faço, repito a primeira fração, vezes o inverso da fração de baixo, né? Do denominador, que é raiz de 3 sobre 2, 2 sobre raiz de 3. Corto esse 2 com esse 2, eu tenho 1 dividido pela raiz de 3. Só que eu não posso deixar a raiz de 3 no denominador. Eu tenho que racionalizar. Então, vou multiplicar aqui pela raiz de 3. Multiplicar aqui pela raiz de 3. Então, 1 vezes raiz de 3, raiz de 3. Raiz de 3 vezes raiz de 3, raiz de 9, que é 3. Então, tangente de 30 é raiz de 3 sobre 3. Raiz de 3 sobre 3. A tangente de 45, a gente nem precisa calcular, tá? A tangente de 45, ó, aqui é a raiz de 2 sobre 2, aqui é a raiz de 2 sobre 2, ele dividido por ele mesmo é 1, certo? Agora, vamos calcular a tangente de 60. Então, a tangente de 60 graus vai ser o seno de 60 graus dividido pelo cosseno de 60 graus. Então, eu tenho que o seno de 60 é raiz de 3 sobre 2 e o cosseno de 60 é 1 meio. Então, eu tenho raiz de 3 sobre 2 vezes, eu tenho aqui no denominador 1 sobre 2, fazendo o inverso, 2 sobre 1. Aí, eu corto esse 2 com esse 2, ficou aqui, ó, raiz de 3. Então, a tangente de 60 é raiz de 3, certo? Vamos calcular mais um? Vamos calcular, calcule, né? A tangente de 150 graus. Então, nós temos a tangente de 150 graus vai ser o seno de 150 dividido pelo cosseno de 150. Mas como assim? Eu não sei o valor de seno de 150 nem o cosseno de 150, mas não é só reduzir ele ao primeiro quadrante? Como 150 está no segundo quadrante, ele vai ter o mesmo valor do seno, ó, 180 menos 150 dá 30. Dividido, cosseno de 150 no segundo quadrante é negativo, tá? Então, 180 menos 150 dá 30, menos o cosseno de 30. Então, eu tenho que seno de 30 é 1 meio, dividido pelo menos cosseno de 30, que é raiz de 3 sobre 2. Raiz de 3 sobre 2. Mais dividido por menos é menos. Aqui, eu repito a fração de cima, que é 1 meio, vezes o inverso da fração do denominador, né? Então, vezes, como aqui é menos, ó, menos. Ah, não, já coisei aqui, né? Então, vamos colocar mais aqui, porque eu já dividi. Mais dividido por menos, menos. Então, é só fazer o inverso. 2 sobre
raiz de 3. Então, eu tenho aqui, ó, menos, corto esse 2 com esse 2, ficou 1 sobre raiz de 3, que nós temos que racionalizar, né? Vai ficar menos 1 vezes raiz de 3, raiz de 3. Raiz de 3 vezes raiz de 3 é raiz de 9, que é 3. Então, a tangente de 150 graus é menos raiz de 3 sobre 3, tá? Então, com essa explicação aqui, vocês resolvem o exercício da questão 5 até a questão 10 da apostila, tá? Qualquer dúvida, vocês podem me procurar no privado, que eu tirarei as dúvidas de vocês, tá? Sem problema nenhum. Então, boa atividade, não deixem acumular, tá? Faça toda semana direitinho, sem deixar acumular mais de uma atividade, tá? Boa noite.